ativador localizado. Atividade inimiga, elimine a ameaça. 10 segundos. Pare de proteger o container. 5 segundos. Onde é proteger o container? No fim da sala, proteja o biocontainer. Trouxa. Peguei a Ash. O cara tá pistola. Mata ele, pra direita. Tá na escada pra baixo. Vai morrer pra mim, quer ver? Tem daí, cobra. Localizado. Livre-se dele. Repondo o novo carregador. Resta um agente inimigo vivo. O desativador de bomba foi desabilitado. Desativado. Porra! Ainda resta um agente. Valk lá dentro. Último inimigo sobrevivente. Delícia. Ai, que susto! Qual é? Tô rogando. Capitão, desce, Andrei, desce. Já nos pertencem. Deixa o cara aqui do lado entrar que eu... Fala, porra! Tá ribana, tá cheio de um skin. Mas mesmo assim eu me diverti. Linda, linda, linda. Gotcha.